Olá a todos, sejam todos muito bem-vindos neste programa de louvor e adoração, neste encontro que nós marcamos todos os dias para louvar o nosso Deus. Quero convidar a si, cante connosco, participe. Se você não conhece as músicas, não faz mal, porque todas as músicas passam o número da música em rodapé. Você pode buscar o seu inário ou descarregar então no site Basta Crer. E já vamos ficar com Hoje é Tempo de Louvar a Deus. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita seu Espírito. Então é só cantar a Cristo e exaltar sua glória. A Cristo exaltar.
ajuda. Jesus tomou nossas cadeias e nos libertou. Ele é a rocha da nossa vitória. Ele é nossa força. Nossa força em tempos de fraqueza. Uma torre em tempos de guerra. Oh, esperança de Israel. Ele é o leão da tribo de Judá. Ele é o leão da tribo de Judá. Jesus tomou nossas cadeias e nos libertou. Ele é a rocha da nossa vitória. Ele é nossa força. Nossa força em tempos de fraqueza. Uma torre em tempos de guerra. Oh, esperança de Israel. Por isso cantai o hino. Cantai o hino, cantai ao Senhor. Ela jamais passará. Ela jamais passará. Ela jamais...
olhos dos problemas e olhe para Jesus. Jesus é a solução para os nossos problemas. Quero falar um bocadinho acerca do amor de Deus, da importância deste amor. Para os que assistiram o programa ontem, viram que ontem houve aqui um pedido de casamento do pastor Rogério e a pastora Regiane. Se o meu marido fizesse isso, não vou dizer nada, nem vou lhe dar ideias. Mas eu não vou fazer nenhum pedido de casamento, até porque eu já sou casada. Mas quero falar sobre esse grande amor de Deus. Sabe, você não está só. A Bíblia diz em João 14:6, Deus amou o mundo de tal maneira que enviou o seu único filho, Jesus, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Jesus veio a esta terra para nos salvar e hoje esta porta está aberta para que você entregue a sua vida a Jesus e conheça esse amor, o verdadeiro amor, que nos ama independentemente das nossas falhas. Então eu quero mandar um beijinho para si que nos assiste nesta noite. E você não pode só, pode também mandar mensagens, né? A seguir a este programa, nós temos o programa Basta Crer, onde você pode mandar mensagens, pedidos de oração. Mas também, desde já, quero dizer que nós te amamos. Um grande beijinho para todos e que Deus vos abençoe nesta noite maravilhosa. Um coração para todos. Então cantemos Meu Coração. Meu coração transborda, transborda de amor. Aproveite também mandar uma mensagem aos seus familiares, seus amigos, uma mensagem de amor. Nós vamos cantar umas músicas especiais que nós preparamos especialmente para si, mas você pode cantar conosco. E já já vamos cantar a música Eu Estou Livre. Você está livre? Você também está livre, Belinda? Então estou livre. Gritar.
nós estamos livres e também vamos cantar a música És Tu, Jesus. Quem me viu e quem me vê, como eu era e como eu sou. Grande transformação, Deus operou em mim. Os meus amigos chamam-me fanático, mas eu não me importo, eu sei bem quem me salvou. A palavra transforma as nossas vidas. A palavra de Deus transforma as nossas vidas. Tem transformado a minha e também transformará a tua vida. Basta crer. A tua palavra transforma as nossas vidas. Transforma os problemas em vitória. A tua palavra guardada no coração livra-nos de toda maldição. É lâmpada para os meus pés, é luz para o meu caminho, ela é vida para aquele
meus pés, é luz para o meu caminho, ela é vida para aqueles que a encontraram. É uma rocha, é um escudo, é a espada do Senhor. Se a ouvires e praticares, tu és mais que vencedor. Teu nome, Jesus. Aleluia. Por isso é que nós cantamos Quão Bom Tu És. Música 289. Quão bom Tu és, Senhor Jesus. Tantas coisas nós passamos e mesmo assim estamos de pé porque Deus nos segura. E glória o Seu nome, Senhor, porque Tu estás conosco. Nunca nos deixas nem nos abandona. Quão bom Tu és. Os anos que passaram e eu chego à conclusão, vou cantar este louvor para abençoar teu coração. E quando olho para trás e vejo que hoje eu estou de pé, só para me lembrar quão bom Tu és. Senhor Jesus,
Você que nos está a assistir, ora comigo, ó Deus, enche a minha casa com a tua santa presença. Enche a minha vida com a tua presença. Eu habito no esconderijo do Altíssimo, à tua sombra eu descanso. Vamos olhar somente para Ti, Senhor. Olhar somente para Ele. Olha para Jesus no meio da adversidade. Olha para Jesus no meio do problema, no meio da crise. Olha para Jesus. Aleluia. Olhar somente a Ti, Senhor. Olhar somente a Ti. Sem vacilar, Senhor.
prostrada em teu altar, Senhor, e não olhar atrás. Aleluia, te adoramos, Deus. Gera la vacina, la raba, te adoramos, Pai. Gera la vacina, la raba, exaltamos o teu nome. Gera la vacina, la raba, se quebra. Te adoramos, Deus.
por cada pessoa que esteve ligada a Ti, Senhor. Graças Te damos, Pai, pelo Teu amor, pela Tua graça. Aleluia. Glória a Deus. Nós terminamos aqui este programa de louvor e adoração. A seguir a este programa, nós vamos ter Basta Crer com o nosso apóstolo Jorge Tadeu, a Bispa Crisel e outros bispos. Você pode fazer o seu pedido de oração, enviar as suas mensagens, enviar o seu testemunho, partilhe connosco as suas fotografias. Fique ligado, ouvindo Deus. E nós te despedimos. Até amanhã. Glória a Deus. Tchau, tchau.